Salve, salve, toyoteiros e amigos seguidores do canal Toyota é Toyota com Anderson Barbosa. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu quero mostrar todos os detalhes do Toyota Corolla Cross XRX Hybrid 2024. Esse carro que está exposto aqui na concessionária Toyoville, que eu vou deixar o contato na descrição de vídeo para que você possa verificar o valor com os consultores de vendas. Essa versão é a top de linha do SUV derivado do Corolla, que é o sedã médio mais vendido no Brasil. Tem Toyota Safety Sense, teto solar nessa versão para esse modelo e tantos outros detalhes que eu vou mostrar para você logo após a vinheta. Quero começar mostrando esse SUV, começando pelos faróis que saem aqui da sua lateral, vindo até a frente. Todo o sistema de iluminação aqui é em LED, com luz de indicação, também a parte com esse filete vindo até o final, com a luz de condução diurna em LED, canhão de foco projetor com acendimento automático e farol alto e baixo, todo esse detalhe cromado, em black piano com a inscrição Corolla Cross e também esse detalhe azul para fazer referência, que é um carro híbrido com todo esse acabamento que realmente fica bem diferenciado. Esses vincos bem aparentes na parte do para-choque que ficam bem harmonizados e também o detalhe com sensor de estacionamento dianteiro com um alerta de proximidade no painel, que é um item de segurança interessante que depois vou mostrar para vocês lá no interior como é o funcionamento. Todo esse detalhe com um bumper frontal em preto fosco com as aberturas de ar na grade inferior com um detalhe na horizontal e também esse detalhe com aplique na cor do veículo mais abaixo. A parte com farol de neblina em LED e também toda essa moldura da grade aqui com efeito trapezoidal que realmente fica bem destacado com as cores aqui cinza metálico e aqui já em prata. O detalhe aqui em efeito colmeia com as aberturas de ar, onde fica também localizado o logo translúcido da Toyota, que tem um radar do sistema Toyota Safety Sense, que é a parte com ACC, pré-colisão e também identifica pedestres, ciclistas e veículos, que depois vou mostrar para vocês lá no interior como é o funcionamento. Mais acima nós temos ali também sensor de chuva e o detalhe com a câmera que monitora todo o trajeto para trazer mais segurança através desse sistema. E agora eu quero mostrar o motor do Corolla Cross. A sua motorização é uma inovação tecnológica herdada do Prius, o primeiro híbrido no mundo, fabricado pela Toyota em 1997. O sistema híbrido trata-se da utilização de um motor a combustão e dois motores elétricos nesse modelo. O motor a combustão é 1.8 com 101 cavalos e torque de 14.5 kgfm a 3.600 RPM. Ele é um duplo comando de válvulas no ciclo Atkinson e ele não utiliza a correia dentada e sim corrente de comando. Vai trazer um custo-benefício a longo prazo para você que utiliza esse modelo, auxiliado pelo câmbio automático Hybrid Transaxle, que é diferenciado. Ele não utiliza as polias do modo CVT, mas sim as planetárias interligadas já na parte do eixo de comando, fazendo trocas mais suaves. Mais abaixo nós temos dois motores elétricos que geram 72 cavalos com torque de 16.6 kgfm. E na força combinada entre os motores elétricos e o motor a combustão, ele gera uma força combinada de 122 cavalos. Mais acima, nós temos a CPU eletrônica. Ela é que vai gerenciar entre os motores elétricos e combustão para fazer, no caso, a utilização aí no uso urbano ou na estrada de forma automática. Não precisa colocar na tomada para recarregar o sistema. O sistema, ele utiliza isso de forma regenerativa automática. Até quando você pisa no freio, ele vai regenerar o sistema de baterias, ou quando você está descendo a serra, tudo de forma automática através dessa CPU eletrônica, trazendo mais economia de combustível. Eu vou deixar a ficha técnica desse modelo na descrição de vídeo para que você possa acompanhar detalhes referentes a consumo e quais os acessórios que vêm de série nesse modelo. Notem nas imagens toda a parte de composição dos motores da Toyota. No capô temos manta acústica, também uma outra manta acústica entre a parte do painel e o motor para diminuir o ruído no interior do Corolla Cross, que eu vou continuar mostrando para você. Deixe aí nos comentários o que você achou desse modelo e também do canal que mostra os carros em cada detalhe.
Para você que curtiu esse vídeo com muita informação dos veículos da marca e deseja acompanhar as novidades do mundo Toyota, eu convido você a se inscrever em nosso canal e acompanhe os vídeos que eu publico todas as semanas. Os detalhes na parte lateral do modelo começam pelas rodas. Elas são diamantadas exclusivas para essa versão topo de linha, da borda até o centro. Também a pintura em black piano, perfil dos pneus 225/50, roda de 18 polegadas em liga leve. Quero abrir a imagem para mostrar a dimensão do Corolla Cross, que mede 4,46 m de comprimento. O vão livre de solo é de 16,1 cm. E aí nós temos na caixaria de roda esse contorno com um preto fosco, saia lateral, praticamente envolve todo o carro, como vocês podem perceber. O detalhe aqui com o contorno da primeira porta, com vinco aparente também, aqui no meio da porta, nós temos esse detalhe com esse contorno que fecha ali na parte do capô e também da segunda porta, terminando lá na parte da lanterna. O detalhe com a inscrição Hybrid, para fazer referência que é um carro híbrido, na coluna A esse detalhe preto fosco, e nessa versão topo de linha nós já temos esse detalhe cromado que vai até a terceira coluna, que se diferencia. Também teto solar, que é exclusivo para essa versão, e rack de teto com esse detalhe cinza. Na parte do retrovisor, mais abaixo esse detalhe em preto fosco, e aqui a cor predominante do veículo, que é prata metálico. Nós temos aqui repetidor de seta, rebatimento automático e também elétrico. Também temos o detalhe com sensor do ponto cego e alerta de tráfego cruzado. Isso é bem diferencial. E aqui nós temos as maçanetas, que são na cor do veículo, coluna B com esse detalhe preto fosco. Também aqui na parte da terceira coluna, preto fosco, e o detalhe aqui com a inscrição Corolla Cross, que tem esse detalhe cromado. Os vincos aqui também na parte do para-choque, na parte lateral. E agora eu quero abrir a imagem para mostrar os detalhes da parte traseira para vocês. Na parte traseira do modelo, temos aqui 4 pontos do sensor de estacionamento com um alerta de proximidade no painel. Isso é um item interessante que depois vou mostrar para vocês na anterior. Toda a parte do para-choque aqui em preto fosco, com esse aplique que é na cor do veículo, que tem esses detalhes com esses vincos aparentes. Também aqui o detalhe com refletor noturno para ajudar na visibilidade. E a parte do escapamento aqui que está pintado como preto. O detalhe aqui com a iluminação, que é a parte das lanternas que saem da lateral vindo até a tampa traseira. Todo o sistema de iluminação aqui é em LED. Temos essa moldura em black piano que envolve toda a parte aqui da lanterna traseira e a inscrição Corolla Cross. A inscrição XRX, o logo, e também esse detalhe em cromado com a inscrição Corolla Cross. E na tampa traseira esse vinco que já faz harmonia lá com a grade do veículo, que fica bem aparente. Nós temos aqui também limpador do vidro traseiro, aquecedor do vidro traseiro, terceira lanterna de frenagem, um spray de limpeza dos vidros e o aerofólio integrado, que fica bem destacado, com a antena Shark Fin na parte do teto. Para fazer a abertura do porta-malas, chave presencial no bolso, apertando esse botão aqui ao centro, você consegue fazer a abertura desse porta-malas, que por ser um SUV, tem um bom espaço, 440 litros, comparado aí com seus correntes, tem um bom espaço. Iluminação halógena, esses ganchos, tanto do lado esquerdo e direito, você pode estar utilizando com capacidade máxima para 2 kg. Um detalhe com nicho aqui, tanto do lado esquerdo e direito. E você puxando aqui, você tem acesso ao kit de ferramentas e o step de uso temporário com roda em aço. Essa esteira que você pode estar puxando para estar cobrindo as bagagens, traz mais comodidade. Realmente, todo esse acabamento aqui em preto fosco, e também aqui a parte da alça para você estar puxando para fazer o fechamento do porta-malas. Câmera de ré, depois vou mostrar para vocês lá no interior como é o detalhe do funcionamento. E também aqui nós temos esses 4 pontos com a iluminação em LED, que faz parte do sistema da luz de neblina. Isso traz mais segurança e mais visibilidade. Falando em segurança, ele conta com 7 airbags no total. São 2 airbags frontais, airbag de joelho para o motorista, airbags laterais e também airbag cortina nos vidros. Os detalhes na fileira dos bancos traseiros começam pelo entre-eixo, que são 2,64 m, 6 centímetros a menos que o Corolla Sedan. Posicionei o banco do motorista aqui todo para trás e vou me sentar para mostrar a questão do espaço. Sobram praticamente aqui 2 dedos, como você pode ver. Parte do teto é preto, com as alças ali no teto, e muita iluminação por conta do teto solar, que é somente nessa versão XRX. Revestimento dos bancos em couro, com essa linha aparente, todo esse pontilhado, só nessa versão que é essa opção
mais clara. A parte aqui com portas revistas somente do lado do passageiro e também saída de ar condicionado para quem vem aqui atrás com duas tomadas USB tipo C. Traz mais comodidade para quem vem aqui atrás e também a parte com a iluminação halógena aqui no teto, se você precisar. Vou descer aqui para mostrar a fileira dos bancos traseiros. O detalhe aqui, com cinto de três pontas e encosto de cabeça para todos os ocupantes, também descansa-braço com esse detalhe com dois porta-copos, Isofix, que é a fixação das cadeirinhas infantis, tanto do lado esquerdo e direito. E o detalhe, antes que vocês me perguntem, tem opção mais escura do banco aqui? Infelizmente não, só nessa opção mais clara. Aqui nós temos o detalhe que você pode estar puxando o banco aqui, ele é bipartido, 60x40, pode estar descendo dos dois lados. Se você quiser carregar algo maior, uma escada, por exemplo, que não caiba no carro, tem como você estar descendo para trazer como opcional também essa opção. E aqui, ó, você coloca nesse primeiro ângulo e puxando mais uma vez, você coloca como um segundo ângulo. Traz mais conforto para quem vem aqui atrás, é um diferencial. Também, revestimento em couro aqui na parte da porta, bem macio ao toque. E aqui tudo com acabamento, um detalhe bem macio ao toque com a linha aparente. Os puxadores aqui, pratas, acionador de vidro elétrico com a função auto-down, ele sobe com um toque só. E uma segunda opção de porta-garrafas ou porta-copos aqui na porta, é interessante, com alto-falante aqui na porta do Corolla Cross. A sua chave, ela é do tipo presencial, com uma inscrição Corolla Cross. Virando aqui do outro lado, esse botão vermelho para você acionar, para encontrar o carro de uma maneira mais fácil no estacionamento, ele vai soar o alerta e também alarme perimétrico e volumétrico no interior do veículo. Basta colocar a chave no bolso ou na bolsa, colocar a mão aqui entre a maçaneta para que você possa estar fazendo a abertura do Corolla Cross através da Smart. Entre, eu quero mostrar os detalhes na fileira dos bancos dianteiros. Somente o banco do motorista que você tem ajuste elétrico, então você consegue colocar para trás, para frente, regular aqui a inclinação das pernas e também a altura do banco. E também nesse botão você já regula a inclinação das costas para você deixar de acordo com o seu conforto. Abertura do tanque de combustível, se necessário, e também freio de estacionamento, que é polêmico, da mesma forma como é no Prius, no pé. E agora eu quero entrar aqui para mostrar o interior do Corolla Cross XRX Hybrid 2024, que já está em funcionamento. Uma tela aqui do parte do painel de 7 polegadas sem TFT, e nós temos uma multimídia de 9 polegadas com conectividade para o sistema Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Não é necessário fazer ali a conexão via USB para fazer a conectividade. Essa daqui tem os 4 botões físicos aqui ao lado e ela é da Harman Kardon, bem intuitiva ao toque, como vocês podem ver aqui, parte de mídia FM, também retornando aqui a parte com a conexão de telefone, que simplesmente eu colocando aqui em OK, ela vai procurar o meu dispositivo para fazer o pareamento. Projeção de tela, a parte com as informações de veículo, por ser um veículo híbrido, ele já aparece aqui o motor a combustão regenerando o sistema de baterias. Informações de rota também, que ele mostra a parte aqui com modo de economia, tempo percorrido, parte com consumo também, até a parte de regeneração do sistema elétrico, ele vai aparecer também. É uma multimídia bem completa comparada com as outras. Detalhes aqui com configurações gerais do dispositivo, o detalhe que você consegue equalizar som, utilização dos sistemas e configurações, tudo isso você consegue fazer aqui nessa multimídia, que ao meu ver ficou melhor do que as anteriores. Ar-condicionado, que é do tipo digital, duas zonas, você consegue colocar uma temperatura do lado do motorista, uma outra temperatura aqui para o lado do passageiro, ar quente, ar frio, aquecedor do vidro traseiro. Aqui você consegue estar aumentando e diminuindo o fluxo desse ar condicionado, onde você vai direcionar esse fluxo, reuso da ventilação no interior do veículo ou ventilação vinda de fora, e também aqui para estar ligando lá na fileira traseira. Botão start stop com referência azul para fazer questão que é um carro híbrido. E aqui nós temos todo o detalhe em black piano e também prata. Nós temos aqui a opção da tomada USB para você fazer a utilização se necessário, esses detalhes aqui prata e preto fosco, e esse detalhe aqui com iluminação em LED azul, como vocês podem ver aqui desse nicho que você pode estar utilizando, e todo o detalhe aqui em bege. O detalhe aqui também, nós temos os modos de condução, Drive Mode e EV Mode. Aqui você coloca no modo 100% elétrico, quando você está com a bateria do sistema híbrido completamente carregada, ou em dias com muito trânsito, você utiliza o carro 100% elétrico, sem
utilizar combustível. Isso é muito interessante. E você pode estar ligando o sistema de tração e estabilidade, lembrando que ele tem assistente de rampa e freio ABS com EBD e também BAS. Todo esse detalhe em black piano e prata. E aqui nós temos câmera de ré, que você consegue estar utilizando aqui, mas ele não tem as guias para favorecer no estacionamento, somente as linhas aqui de proximidade. E como eu falei para vocês, nós temos sensores de estacionamento dianteiro e traseiro. Então eu soltando o carro aqui, vou encostar perto de outro para mostrar para vocês esse detalhe dos sistemas, dos sensores de estacionamento dianteiro e traseiro. Então ele aparece ali os quatro pontos da parte traseira e as duas partes dianteiras. Isso favorece demais quando você está em trânsito aí, no caso para utilizar o veículo de uma maneira mais segura. Muitos me perguntam aqui no canal por que essa função B. Você descendo aqui da função B, numa descida de serra, você utiliza como um freio motor, ele já regenera o sistema de bateria de uma forma mais rápida também. Ele recarrega todo o sistema numa descida de serra e realmente favorece de certa forma. Todo o detalhe aqui também em preto fosco, com dois porta-copos. Descansa-braço, você tem a opção do ângulo aqui que você consegue puxar mais à frente. E abrindo aqui, nós temos uma tomada 12 volts e todo esse espaço para você estar utilizando da forma que você deseja. Revestimento do banco em couro na parte dianteira aqui, com toda a linha aparente, todas as perfurações vindo até cima. A parte aqui com um detalhe na lateral para trazer mais conforto. Regulagem de altura do cinto de segurança, alças no teto. Quebra-sol com a opção do espelho, você puxa aqui, acende tanto do lado do motorista como do lado do passageiro essa iluminação que você tem no teto. Retrovisor, que é do tipo fotocrômico, vai inibir o reflexo de um farol alto de um carro vindo atrás de você à noite. É um item de segurança bem interessante. E aqui você consegue fazer a abertura aqui do teto solar, você consegue colocar aqui para trás se for o caso. E nós temos um detalhe interessante, ele tem sistema anti-esmagamento e também esse detalhe com a persiana aqui que você consegue estar cobrindo para diminuir a luminosidade. A iluminação aqui na frente, que é halógena, e também esse botão para estar ligando e desligando o sistema de alarme volumétrico no interior do veículo. Caso você queira deixar algo que se mova dentro do veículo, não vai disparar o alarme do veículo. Todo esse acabamento aqui bem macio ao toque na parte aqui do detalhe do painel. E também você consegue estar fazendo a abertura do porta-luvas, que tem um bom espaço. Todo esse detalhe prata e black piano no difusor do ar-condicionado. Aqui já é com acabamento com plástico rígido. E ali nós temos o tweeter para facilitar no sistema de som. Multimídia, não tem mais aquela parte como tinha no Corolla Sedan anteriormente. Uma TV de tubo que o pessoal falava. É apenas uma multimídia flutuante, ficou mais bonita. E na parte da porta nós temos todos os comandos aqui que são iluminados, os quatro vidros com a função auto-down, ele sobe com um toque só, trava dos vidros elétricos, trava das portas, regulagem interna dos retrovisores do lado esquerdo e direito e também aqui o rebatimento da parte dos retrovisores. E você deixando aqui no modo A, ele faz o rebatimento automático quando você aciona o alarme do veículo. Temos aqui ajuste do facho do farol, por ser um SUV você coloca mais peso e você consegue regular ali. Isso favorece também. E aqui, como ele tem Toyota Safety Sense, você consegue estar ligando, ficando verde aqui, o sistema do farol alto e baixo comutativo está ativado. Vamos supor que você está à noite, no escuro, e o veículo vem contra você, ele abaixa o farol automaticamente, o veículo passou por você, ele volta para o farol alto, isso de forma automática. Nós temos também aqui a abertura do cofre do motor, se necessário, mais abaixo, e a sua direção é eletroassistida, com regulagem de altura e regulagem de profundidade. Todo o acabamento desse volante multifuncional é em couro. E aqui nós temos comando de som, comando de voz, atendimento de telefone celular via Bluetooth. Aqui as opções para estar passando as estações de rádio ou mudando o modo aqui do tipo de música que você está ouvindo, ou rádio ou a música no seu aplicativo. E mais acima aqui nós temos referente ao sistema Toyota Safety Sense, que identifica pedestres, ciclistas e também veículos. Esse daqui faz parte do ACC, que é o controle de velocidade de cruzeiro adaptativo. Vamos supor que você setou numa viagem um carro a 100 km por hora e você, despercebido, não viu que o carro à frente está diminuindo a velocidade. Esse modelo vai se igualar à velocidade do carro que está à frente, trazendo mais segurança. Esse daqui faz parte do sistema também de mudança de faixa involuntária. Vamos supor que você não dê seta para o lado esquerdo ou direito, informando que você está saindo da faixa. Ele vai soar um alerta sonoro e também visual para você identificar que você está saindo da faixa, e ele vai fazer certas correções
para que você permaneça na faixa de rodagem. Isso é bem interessante. E o mais interessante é esse botão aqui, que faz parte do sistema pré-colisão. Esse ele vai identificar uma situação de risco iminente, vai soar um alerta sonoro e visual também. E se você não conseguir sair dessa situação de risco para evitar uma colisão, ele vai também fazer a frenagem automática dos freios para evitar que você tenha um dano maior ou um acidente com o veículo. Aqui nós temos a tela, que é digital, do painel de 7 polegadas, que é bem ampla aqui. Nós temos aqui a parte com a indicação do sistema de baterias, por ser um carro elétrico também, da opção híbrida, opção com tanque de combustível, o marcador é de 36 litros, e aqui a opção com um detalhe aqui para estar fazendo a verificação da temperatura do motor. Aqui nós temos velocímetro, só que ele está da forma analógica, vocês perceberam, você consegue mudar também. E aqui nós temos todo o detalhe com as informações gerais do veículo. Então nós temos aqui odômetro total, trip A, trip B, relógio, temperatura exterior, a parte com indicação com o detalhe do abastecimento de forma instantânea, média de consumo, se você colocar para baixo aqui, modo de economia, tempo de cruzeiro e a viagem que você está fazendo também, e colocando mais para baixo, mais uma vez, você volta para a forma anterior. Colocando para o lado direito os sistemas de segurança que estão ligado e desligado, que você consegue acompanhar. Colocando para o lado direito, mais uma vez, uma pasta informativa com o que você está ouvindo na rádio ou no aplicativo que você está utilizando. Para o lado direito, mais uma vez, tempo de viagem, percurso que você está fazendo. E para o lado direito, mais uma vez, as configurações gerais do veículo. Tudo que é informação necessária, você consegue estar fazendo as configurações. E aqui, ó, eu vou mostrar para vocês configurações, e você consegue escolher aqui o tipo de medidor, e aí você muda para a opção digital, ele vai sair aquele arco e vai ficar o velocímetro digital ali mais acima. Colocando também aqui na opção das configurações, nós conseguimos ligar aqui, ó, o BSM. Esse ele vai identificar aqui a parte com o sensor de estacionamento e alerta cruzado, sensor de ponto cego, aliás, que você consegue fazer a verificação. E colocando para o lado direito mais uma vez, todas as mensagens que são importantes no veículo vai aparecer aqui, como combustível baixo que apareceu agora, cinto de segurança que não foi colocado e tantos outros detalhes. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa aí nos comentários o que você achou desse modelo top de linha do Corolla Cross. Eu vou deixar a ficha técnica desse modelo na descrição de vídeo, caso eu não mencionei algo, você possa estar acompanhando lá depois. Muito obrigado mais uma vez por ter assistido um vídeo aqui no canal. E agora nós vamos ter a participação do Salve Toyoteiro. Para você que acompanhou esse vídeo até o seu final, é fã da Toyota, seguidor aqui do nosso canal, chegou a hora da participação do Salve Toyoteiro. E o primeiro salve do canal vai para Salmão Oliveira, da cidade de Coroatá, lá no Maranhão. O segundo salve do canal vai para Sidney Oliveira, da cidade de Paratinga, lá na Bahia. O terceiro e último salve do canal vai para Roque Giraldi, lá do estado do Rio Grande do Sul. Para você que deseja receber um Salve Toyoteiro nos próximos vídeos aqui do canal, deixe embaixo nos comentários o seu nome, sobrenome, a cidade e o estado que você deseja, para que eu te mande o salve. Muito obrigado mais uma vez por assistir um vídeo aqui no canal. Até a próxima!